Cristiano Martins, aqui a Total Mecânica, começando mais um Tudo de Oficina aí, os vídeos de como funciona a oficina. Bom, vamos já começar aqui com a, deixa eu virar a câmera aqui, uma classe A aqui, né, deixa eu acender uma luz aqui. A oficina está um pouco escura, né? Aqui, deixa eu pegar a lâmpada aqui. Aqui estamos soltando os chicotes aí da... Todos os chicotes, né? Então, o bolo de fio aqui foi desligado dos bicos. Direção elétrica. A parte da caixa aí, os sensores que vão na caixa. Esse carro é câmbio manual, mas mesmo assim vai sensor na caixa. Essa parte aqui. Bom, para quem não assistiu os vídeos passados, a gente está removendo esse motor e câmbio aqui. A gente vai remover ele, porque a gente tentou trocar a bomba d'água e tem parafuso quebrado ali que já abandonaram. Então, um serviço mal feito aí, né? Aqui a gente já soltou parte da suspensão. O que, que vai descer junto? Vai descer uma porção de coisa junto aí, né? E agora eu vou levantar o carro para cima e começar a soltar a parte de baixo. O que eu estou um pouco confuso aí é com o ar-condicionado, tá? Vamos ver se nós arrumemos um jeito aí dessas mangueiras não estrovar na hora de baixar e a gente conseguir deixar o compressor aí o compressor do ar-condicionado, né? Tá aqui. Aí tá a bichinha, né? Agora eu vou levantar ele para cima, já está sem a bomba d'água, que eu tinha tirado a bomba d'água. Para quem não assistiu o vídeo, né, está assistindo o vídeo aí, aqui está a bomba d'água quebrada. Decepou a bomba, né? E aí a gente vai tirar aquele parafuso quebrado aí, né? Tá aí, ó. Tá aí para baixo, ó. A parte aí da... Onde é que fica a bomba d'água? Lá embaixo, lá. É isso aí. Bom, voltando aí na Mercedes Classe A. O motor já tá abaixo, vamos dizer assim, né? Deu certo a minha tentativa aí, né? Deu certo de deixar o compressor do ar-condicionado, né? Deixei ele aqui, né? E aí tá o resto do motor. Gente, o carrinho é surpreendente, o carro. Eu achei que ia ser bem difícil aí de tirar o motor. Tá aí, ó, o compartimento dele aí. Ele aberto aí, né? Sem o motor. É um buraquinho, gente, um buraquinho mesmo, interessante o motor, tá? Aí tá o motor dele, motor bem grandão o motor aí, né? Aqui eu já botei uma palquinha no lugar aqui que eu vou soldar aqui, que vai ser a primeira tentativa. Mas o toquinho tá um pedacinho pra fora. Aqui onde é que é a bomba d'água, que eu mostrava antes, né? Mostrava lá de cima por aqui assim, né? Ó, ficava a lataria do carro, não dava pra enxergar direito lá, ó. Então, vindo aqui agora, ó, vai dar pra se notar aqui. Aqui é o tensor da correia, eu tive que tirar ele fora pra bomba velha sair. Quando vai se trocar essa bomba d'água aí, que dá tudo certo, aí, que não tenha parafuso quebrado, essas coisas aí, tem que tirar esse suportezinho aqui, os dois parafusinhos aí do coletor, que tá aqui, né?
tira o suportezinho aqui do canister, né? Da válvula canister. E o tensor da corrente lá dentro, né? Tira fora, que a bomba d'água consegue sair e entrar outra. É bem apertado, tem que fazer umas manobras aí para sair. Tá? Aqui eu já tirei a. Queria ter mostrado ele montado antes, mas antes de botar ele no lugar, vamos ver se nós mostramos ele montado certinho. Tá bem sujo esse motor aí, vou falar com o dono aí, ver se ele não quer fazer uma. Passar uma água aí nele e deixar tudo limpinho. O arranque parece que foi mexido não faz muito tempo. Não sei de que jeito se mexe num arranque desse, né? Sem baixar o motor para baixo. É obrigado a baixar esse motor para baixo. Não tem como mexer nem nessa parte do alternador também. Os fios ficam aqui por cima. Fica rente aqui essa parte, ó. Se olhar aqui, ó, fica rente aqui assim, ó. Ele não tem como chegar, tá? Sai com semi-eixo, saiu direitinho. O semi-eixo aqui, os parafusos estavam frouxos, eram aqueles ali, né? Ali não tá dando pra ver, tá bastante escuro. Ó, pegar a luz, né? Ali, ó, dá pra ver ele agora ali. E o outro aqui embaixo, ó. Tá, é aquele parafusinho ali. E aquele outro. Deixa eu levar o dedo ali. Tá? Fica ali debaixo que tava solto. As balanças estavam soltas também, né? Essa balança aí. E tá aí o motorzão, né? Puta motor, né? Tá? Que a gente já descobriu que a. Olha o estado do corpo de borboleta aí, ó. Muito sujo. Mostrar pra ele também. Ah, o vazamentinho tá aqui, é da mangueira aqui, que tá ressecada essa mangueira. Tem que tirar ela. Que mais que eu vi aqui? Deixa eu ver se fica a luz aqui. Fica clareando aí um pouco. Deixa eu pegar uma chave reforçada. Tá? Só pra vocês verem aí. Eu vou pa passar isso aqui pra ele. Olha só. Deixa eu botar a chave no lugar certinho aqui. Olha só aí. Escapou a chave. Deixa eu botar bem certinho. Olha aí. O calço está estouradaço aqui. Olha aí. Olha o movimento que faz o motor aí. Com a câmera não dá pra ver muito, mas olha isso aí. Olha o outro lado lá, o outro calço lá. Tá estourado também. Os dois calços aqui e aquele calço traseiro lá. Na realidade, o certo seria botar os quatro calços aí. Olha só aí. Motor mexendo pra caramba. Imagina isso aí na hora de andar. Fazendo esse movimento aí. Né? Complicado. Tá? Esse calço aqui também. Tá trincado já. Bem trincado. O melhorzinho é do outro lado lá. Ele fica em cima de quatro calços de borracha. Tá? É isso aí. Queria mostrar pra vocês aí, né? Tá de boa. Sai com tudo, gente. Sai. É impressionante. Tu tira quatro parafusos de cada lado. São oito parafusos. E levanta o carro para cima. Outra coisa que eu tinha chegado a tirar aqui, cara, eu tirei o chicote aqui, porque deu para ver que o chicote parece que ficava no carro, né? Só que não, tá? Esse chicote aqui, ó, ele tá todo interligado nessa tomada aqui, ó. Essa tomada aqui já vai no módulo aqui. Deixa eu mostrar aqui mais, deixa eu pegar a lâmpada aqui, tá um pouco escuro. E aqui dá para ver o chicote aqui, ó. Sai desde a sonda aqui, sensor de oxigênio, e vai lá, vai passando tudo lá, vai pegando todos os sensores e vai indo. Esse fio aqui, ó, esse cabinho aqui é o do arranque. Quando a gente baixa agora o carro e quando chega perto, a gente já consegue colocar ele aqui. E do alternador, que é esse aqui. Esse aqui vai em cima do alternador também. O alternador fica aqui, que eu já tirei, já estou desmontando ele lá, né? Fica aqui, né? E esse aqui é a tomadinha do ar-condicionado. Tá? Aqui eu já vi que falta um parafuso. Aqui. Deixa eu mostrar mais.
Talvez mais perto. Aí, ó. Falta o parafuso ali. É, parafuso faltando pra tudo que é lugar, né? Impressionante. Mas tá aí, tá? O motor tá... Já estamos com ele baixado aí. E a gente já... Deixa eu mostrar aqui. Tô com o alternador aqui. Já abri ele aqui. Vou ter que botar na prensa lá para tirar essa polia. Essa poliazinha aqui, né? A gente vai tentar apegar ela ali, né? Tô saindo fora com a câmera, né? Para trocar os rolamentos aí, tá? Fazendo um barulheira aí, né? Já tem o ronco nesses rolamentos aqui. Esses extensor aqui. Esse aqui é o tensor mesmo que tensionando. E essas aqui são polias loucas, né? Auxiliares. Tá? Então tá aí. Entrou esse Monza aqui pra nós fazer um serviço nele. Chegou aqui e não quis pegar mais. Tipo assim, matou a bateria, né, do carro. Então a gente vai fazer o teste aí direitinho pra ver se é bateria. Amanhã, se der, vou trabalhar nesse carro. Hoje deu mais uma garantiazinha de um serviço que eu tinha feito, que nem tá no vídeo aí, né? É um rapaz que veio aí. A gente mexeu aí na válvula termostática e trocou. E troquemos o sensor do radiador ali, né? Mais conhecido por cebolão do radiador, né? Então, a gente tá... Me atrasei, né, a gente? Eu me atrasei hoje, porque daí um vazamentinho na válvula termostática ali, né? Um anelzinho de borracha ali, tive que trocar porque deu vazamento. Então é isso aí. Tem mais uma Saveiro que veio, tá ali na frente, que é coisa pra depois, né? Vamos virar aqui. E agora eu vou ver se eu... Esse aqui deu problema de arrefecimento também. Furou um selo. Acredito que não ferveu, o carro tá funcionando, tudo certinho. E a gente vai... Um tratorzão aí da granja passando. E a gente vai fazendo o que pode, né? Então é isso aí. Encerrar hoje, terça-feira. Amanhã, quarta-feira, tem mais. Bom dia. Começando aí mais a quarta-feira aí. Fiz um serão ontem no Corsa. Corsinha branco aí. E tirei os dois coletores. Né? Estamos com o motor aqui já. Esse selo aqui. Deixa eu ligar uma luz aqui. Sempre fica escuro no vídeo, né? A gente só vai notar quando tá filmando. Tá? Vamos botar aí. Já deu pra ver ali, né? A mancha aqui dele, aonde tava vazando. Que agora estourou de vez e vazou de vez, né? Então a gente vai trocar esses quatro selos aqui. E mais... Vai ficar de ponta cabeça aí pra vocês aí, né? Mas é como eu tô enxergando aí. Tá? E mais esses dois selos aí que tá... aparecendo aí. Deixa eu botar a lâmpada aqui. Aqui tem um selo. E aqui tá o outro selo. Esse caninho aqui embaixo, onde é que entra pra bomba d'água. Deixa eu ver se eu consigo checar com a câmera mais perto. Aqui, ó. Ele tá também bem enferrujado já. Tá faltando uns pedaços aí já dele. Já seria a hora de trocar ele aí também, né? Tem que ver aí como é que tá a bomba d'água. Passar pro cliente aí agora o que deverá ser feito nele. Mas uma curiosidade aí me chamou a atenção. Aqui pra baixo tá sem a... Eu só tirei a tampinha aqui. Ô, coisa. Deixa eu pegar aqui. Né? Tá aqui, vamos ver se clareia. Aí. Tá? Não tem... A capa tá quebrada aqui. Então fica... A correia de dentada aí fica exposta. Ele pediu para dar uma olhada na correia, para ver como é que ela tava. E ao ver a correia, tá uma corda de viola, olha só.
sei se vai pegar no vídeo aí, ó. Tá cantando a correia. E ao olhar o tensor aqui da correia, tem uma... Ele tem a marquinha. Deixa eu puxar a lâmpada um pouquinho mais pra cá. Deixa eu ver se eu consigo fazer aparecer a marquinha e aparecer no vídeo. Não tô conseguindo clarear lá. Mas bem ali, ó. O pininho tá lá e ele deveria estar atrás daquela parte mais grossa, lá onde é que tem a casinha do pininho. Então quem esticou essa correia aqui deu no bucho mesmo. Não sabe nem o que estava fazendo, né? Aqui a gente vê já uns trincadinhos na correia. De leve. E ela tá, ó. A gente não consegue nem movimentar a correia de tão esticada que ela tá. Então foi isso aí que eu peguei no carro aí, né? Deveria ser trocada essa correia. Feito o ajuste certo. Que isso aí tá errado, né? O resto aí tá... Se for procurar mais coisa, acha mais coisa, né? Então a gente vai passar isso aqui que foi... O carro chegou no guincho, né? Na plataforma. Com esse detalhe aí. Sistema aí de arrefecimento. Teria que fazer uma boa de uma limpeza. Deixa eu botar a lâmpada aqui por baixo que vai aparecer no vídeo. Vou ver se aparece no vídeo a sujeira lá dentro. Lá. Olha o barro aí que tá dentro do reservatório aí, né? Lá pro fundão lá tá muito sujo mesmo. Teria que fazer uma limpeza aí pra ver o que vai acontecer aí, né? Tá? Aqui nós estamos. Continuação aí na classe A. Tô desmontando o alternador, né? E para variar, né? Meteram uns parafusos aqui já. Os parafusinhos Philips aqui. Dois parafusos Philips. Esse e esse aqui. Tá? Que os original são esses assim, ó. São os cabeça fenda. Mas já botaram os parafusos ali com a ponta escorrida, né? E sei lá se botaram com chave de impacto, o que fizeram. Então o rolamento estourado. Vou ter que usar. Vou usar uma broca. Furadeira. E tirar a cabeça dele para sair lá para trás para a gente poder soltar ele. Tá? Tirando isso aqui, eu vou ver se eu tiro o toco de parafuso lá, filmo. Que eu puder filmar, que eu tô sozinho para filmar, né? Ver o que eu consigo filmar aí pra mostrar um pouco pra vocês. O que eu vou fazendo. Aqui eu vou tirar só a cabeça, que daí a chapinha vai sair pro outro lado lá. Né? Que atrás é uma chapinha, né? Aí, ó. E aí a gente vai tirar essa chapinha aqui de trás. Onde o rolamento sai pra cá. Bom, voltando aqui agora, ó. Chapinha fora. Os parafusos sem as cabeças aqui, né? Agora a gente pega o alicatezinho aqui e tira fora. Pra ver direitinho ali, ó. Fura, tira só a cabeça do parafuso. Deixa eu mostrar aqui. Aí, ó. Tá vendo aí a cabeça? Aqui, ó. Aí fica... Faz o furo ali, arranca a cabecinha, porque a broca 4 é a grossura do parafuso. Sai a cabeça e ele passa, né? Aqui tá o rolamento aqui agora. Saiu a... E agora é só nós imprensar pra lá, né? Bom, estamos aqui com o alternador da classe A. Já limpinho. Lavadinho, esperando para ser montado. Os rolamentos já tá aqui. A gente tinha eles no estoque da oficina aí. Tá? Tô aqui na classe A tentando tirar... O toco aqui do parafuso. Tá meio embaçado aqui, né? Tá escuro. Tá ali o toquinho. Primeira tentativa já deu errado. Vou procurar outra polca ali pra nós botar aí
e fazer a tentativa aí de tirar ele de novo. Bom, tô aqui na classe A ainda. O parafusinho. Deixa eu passar pro lado de cá. Tá aqui ainda. Já fiz. Já é a quinta, sexta tentativa agora. Agora eu cresci ele um pouquinho mais com a solda. A gente vai botar uma palquinha ali. E vai tentar dar um. Vamos tentar assoldar a palquinha. Tipo com o que foi feito com essas aqui, ó. Deixa eu só mostrar aqui. Aqui. Tá vendo aí? Foi soldado ali e quebrou. Essa aqui foi a última tentativa, ó. Acabou quebrando, porque o parafusinho é pequeno. A gente bota uma palca maior e solda em cima. Tá? Aqui tem uma, duas, três, lá mais outra palquinha, quatro tentativas, cinco tentativas. Essa aqui eu fiz duas tentativas com ela. Então, estamos indo para a sexta tentativa. Voltando aqui na classe A. Agora já limpinho. Tirei o toco do bicho. Tá? Já passei a ferramenta em cada um. Esse aqui de cima, eles já fizeram pegar os primeiros fios de rosca, já foi enjambrado, já arrancaram os pedaços de fio de rosca, mas lá pra dentro tá bom. Aqui não, foi, não é parafuso encravado, porque no alumínio não encrava, foi colocado enjambrado o parafuso. Por muita sorte ele entrou só um pedaço pra dentro e quebrou, o resto da rosca lá pra dentro tá inteira. E tá aí já o serviço completo aí, né? Foram várias tentativas, né? Vou tomar minhas ferramentinhas aí de fazer rosca, né? Várias medidas, tá? Aqui em cima da banca tô com os parafusos aqui. As polcas que eu usei, né? As tentativas ali, tem mais uma no chão lá. Mas aqui tá, ó. Tá? Aqui tá o toquinho de parafuso que tava pra dentro. Tá, ele fica meio embaralhado aí, mas dá pra olhar a ponta do parafuso aí, que ele veio até trazendo um pouco ali, que grudou a rosca nele. Ele até abriu um pedaço da rosca ali pra quebrar, ó. Por muita sorte consegui tirar ele inteiro. Então o resto da rosca lá pra dentro ficou boa, ele entrou atravessado, entrou um pedaço, esforçaram e quebrou dentro. Então agora é só montar a bomba d'água ali. Aí eu já vou até montar essa bomba d'água no lugar e já mostro pra vocês. Eu não sei se eu vou ter o parafuso, que tá faltando um parafuso aqui, né? Deixa eu ver se eu tenho ele ali no meu estoque de parafuso. Porque ele tem que ter rosca em todo ele, né? Mas eu vou colocar a bomba d'água aí e vou deixar no lugar. Esse bloco, pode eu não ter falado ainda, ou se eu falei, mas falo de novo. Esse bloco aí é todo em alumínio. Então tem que ter muito cuidado, porque o alumínio é um material muito macio, né? Até por um aperto muito forte aí, um aperto que tu vai dar um torque muito além da conta aí, acaba estragando. Né? Esse arranque aqui, já dá pra ver que ele foi, acredito que não faça muito tempo, foi feito um reparo nele, né? Que ele tá com um automático novo, né? E a gente vê que foi trocado o porta-escova, que tá com a pecinha do porta-escova aí feito, né? Bom, é isso aí. Aqui deveria ter uma lavada, teria que dar uma lavada nesse motor aí, né? Fazer uma faxina nele aí. Mas isso aqui tem que ver com o dono, se ele autoriza a fazer. Que esse aqui não dá pra fazer por nossa conta não, porque esse aqui leva horas pra deixar limpo. Tá muito sujo ele. Continuando com o vídeo aí de quarta-feira. Tô montando a caixa de uma roçadeira. Tá engrenagem, tinha quebrado o eixo, eu já tinha feito alguma filmagem dela em outro vídeo, onde ficou uma tampa quebrada aqui. Vou mostrar a tampa aqui para lembrar aqui. A gente quebrou um pedaço da tampa aí, né? E quebrou o eixo. Deixa eu mostrar o eixo também.
E a gente encomendou aquela tampa ali. Demorou pra vir. Tá o eixo quebrado. Ponta do eixo que quebrou aí, né? Tá aí o baita eixo. Aqui tá outra, a peça da que vai os facão, né? Que vai ser colocado lá. E vou mostrar lá pra vocês a... Vamos sair cá na rua, né? Aqui na rua. Tem mais roçadeira aí. Tem essa aqui que é pra tirar as navalhas. Pra afiar. Essa navalha que tá aqui em cima aqui é dessa outra aqui. Então aqui a gente tá montando aqui, né? Deixa eu mostrar aí. Já tinha colocado o eixo no lugar. Tinha me esquecido de filmar, gente. Tá? Aí fica a engrenagem aí de baixo. A roçadeira tá de em pé aqui, lógico, né? Onde aquela outra engrenagem tá na tampa lá. Vai vir pra cá, né? A tampa que veio nova, que foi colocada. Aqui também não tem mistério, né? Foi colocado, agora vai ser travado com arame aqui, né? É passado um arame de uma palca na outra pra travar, pra cada vibração não afrouxar e não perder o óleo pra baixo. Afastado aí só pra vocês verem aí. Aí vai aquela peça dos facão, vai aqui parafusado com a polca. E os facão. Aqui tem outra roçadeira aqui também que é pro conserto. Mas é só pra trocar os trenó dela. Que é essa chapa aí que gasta de baixo. E a gente troca, ó. Essa aqui já tá estourando aqui. Aqui eu já tinha passado pro cliente, que já tinha arrancado, perdido o pedaço. Mas ele não vai querer colocar, né? E essa aqui também perdeu um pedaço do trenó, virou para trás. Cortou ali e virou para trás. Tá? Agora eu vou montar mais um pedaço aqui. Aqui é barbada, né? Só botar a tampa aqui agora. Vai ser feita a ajustagem aqui com... Não tô focando, né? Só colocar a tampa aqui. E fazer o ajuste com papel aqui, com junta papelão aqui. Para não deixar o eixo enforcado. Tá? Vai botando camadas de junta aqui até ficar livrezinho. A gente bota uma junta e aperta. Se enforcar o eixo, bota outra junta. E assim vem vindo, né? Assim que funciona. É isso aí. Já volto aí com o vídeo lá que eu quero mostrar lá atrás lá o que o Jonas está fazendo. Aqui o Jonas já desmontando o Celta. Começou a desmanchar o Celta aí para fazer esse pequeno estrago aí, né? Deu uma enrugada legal aí, esse carro tombou, né? Ficou com as rodas para cima. Deixa eu dar uma baixadinha aqui. Aí quebrou o para-brisa. Esse carro eu já mostrei para vocês aí antes. Aqui deu mais outra pegada feia aqui. Aqui embaixo amassou também. E aqui em cima também ficou amassado. Aqui tem mais umas avarias que a gente vai pintar ele todo. Que na realidade ficaria só essa porta aí sem pintar. Porque esse paralama aqui tá arranhado. Para-choque tem vários arranhão fundo aí já. Né? Aqui tem mais outra avaria aqui, né? No para-choque. Que levou uma pancada na frente, que não foi nem no tombo. Isso aqui já tinha no carro. O capô na frente tá amassado. Tem um amassado aqui, né? O paralama aqui também tá amassado, que esse aqui foi quando ele tombou, né? Amassou aqui. Essa porta aqui também tem um amassado. Tem uns amassados na porta. E vai ser feito todo ele aí, né? O Santana tá quase pronto. Aqui o João já tirou o teto aqui também, né? Já tirou o forro aí de cima, ó. Tá sem forro aí, né? Vai ser tirado o para-brisa na frente também. Aí tá o Santana. O Santana tá quase pronto. Falta botar o capô e os vidros. A gente tá esperando as borrachas de vidro vir. E tá esperando o para-choque também que foi encomendado. O para-choque dele tava quebrado. E a gente encomendou aí um para-choque. Dele. Vai ficar novo o carro, né? Ficar zero bala.
Depois vai ter que fazer uma limpeza e tá faltando ainda fazer o polimento dele. Né? Já tem bastante brilho ele, né? Tá aí o Santanão. Voltando aqui na roçadeira. Coloquei a tampa já com as juntas cabíveis aqui, né? Para dar altura, para regular o nosso eixo. O eixo não se encontra com folga nem assim e nem assim, em axial e horizontal, né? Certinho e livrezinho aí para girar, né? Tá aí. Então agora a gente já vai colocar essa peça aqui do facão. E vou terminar de botar o facão no lugar, que daí eu vou baixar a roçadeira pra gente colocar, pra ser colocado a peça que vai aqui embaixo. Bom, voltando aqui no, na quinta-feira, né, véspera da Sexta-feira Santa, né, eu foi embora o carro. Achei que tinha chegado aí um carro, né? Ah, aqui na classe A, o dono da classe A aí liberou aí trocar, né? Os cálcios aí que eu mostrei que estão estourados. Fazer a limpeza do corpo. Nós procurar essa borracha que tá estragada. Vamos ver se nós conseguimos ela. Tá? Só que vai ficar pra semana que vem, né? Amanhã vai ser feriado, já não tem como trabalhar. Ele autorizou fazer uma limpeza aqui também, né? Botar esse cano novo, que eu acredito que venha com a peça aí, né? Olha só aí a sujeira como tá aí por dentro, né? Tá? Monstro, né? Ah, aqui foi liberado o resto do serviço. Então a gente vai tirar o motor daqui de cima, vai levar lá pra trás e vamos fazer uma limpeza nele. Tá? O Corsa aqui também foi liberado o serviço. Tá? Também não vou conseguir mexer hoje nele. Tá bem puxado aí. Tô terminando a roçadeira lá, tem que desentortar, botar uns pinos novos. E tudo tá bem complicado. Tá? O caminhão aqui também já tá liberado, só pegar e fazer o serviço, vai ficar pra semana que vem. Tudo vai ficar pra semana que vem, né? Nossa. Mas é isso aí. É, serviço. Muito serviço. Tem aquele Mons ainda que é pra hoje. E mais a Saveirinho lá que tava. Que eu não vou ter nem ter tempo lá. E o cara quer. A Saveiro até tinha falado pra ele nem deixar aí a Saveiro porque não ia ter como fazer. Agora começou a botar pressão, né? Que é porque quer essa vida. Bom, é isso aí. Vou mostrar mais o resto da roçadeira lá. Vou botar uns pinos lá novo lá. Ele quer fazer uma modificação lá. E vamos dar sequência. Eu quero ver se eu consigo ainda fazer esse Monza. Ver se eu pelo menos peço as peças. Peço as peças, né, pra ele. Que é pra dar uma examinadinha na correia do ponto e um barulho na roda. Tá? Mas já vi que tem um puta de um vazamento aqui. Deixa eu só mostrar pra vocês aí. O carro ficou parado aí no chão, ó. A gente empurrou ele um pouquinho pra trás aí pra dar uma liberada na passada. Olha só a poça de óleo que tá aí. É. Então é isso aí. Só pra deixar já esclarecido aqui que o serviço vai ficar alguma coisa desses carros aí. Quem vem acompanhando o vídeo aí vai tendo a sequência. Tá? O alternador acho que eu não tinha mais mostrado ainda, né? Tá aqui, falta montar ele, já tá com as peças tudo aqui. Tá de boa, né? Bomba d'água já tá no lugar. Uma coisa que me intrigou aqui na bomba d'água é esse furinho aqui, ó. Esse furinho deveria ser pro lado de baixo, né? Mas a outra bomba, certinho, também o furinho era pra cima. Porque esse furinho aqui é pra sair o restinho da água. Quando se der uma passadinha de água no reparo aqui, ele cai uma gotinha ou outra ali. Pelo menos funciona assim nos outros carros, né? E esse aqui ficou pra cima, né? Não sei se essa bomba d'água aqui é usada em outro carro. E eles usaram o mesmo modelo nesse aqui, não sei, não conheço essa história desse carro aí, né? Tá?
Então tá aqui, a gente vai lavar tudo e vai deixar, vai ficar top, né? Esse aqui vai ficar top. Uma pena que não dá pra lavar, que eu não consigo lavar aí por dentro. Pra lavar o cofre aqui também, deixar tudo 100%. Tá? Estamos na roçadeira lá, a roçadeira, eu até vou até lá, né? Pra nós dar uma filmada aí, né? Ah, tem esse uninho aqui também que tem que botar a boia do tanque e trocar a bobina dele. Vou botar uma bobina para teste desse carro aí, né? Já expliquei isso aí num vídeo aí, o que que nós vamos fazer. Ali chegou a boia, né? Tudo certinho. A roçadeira já tá montada. A roçadeira tá montadinha já, a caixa, deu tudo certinho. Aqui eu tive que regular, tá? Tá vendo aqui a junta, ó? Botei várias juntas aqui, ó, pra regular, tá? Olha só aí, ficou certinho, certinho, ó. Tá girando certinho. E quando tu pega aqui, ó, não tem folga, ó. Mal tu sente uma folguinha, né? Uma folguinha tu tem que sentir, mas muito pouquinho. Vocês devem sentir, ó. Ver não dá pra ver, só dá pra sentir ainda com a mão a folguinha, né? Aqui eu tô desentortando, ó. Essa parte aí tava torto, aberto, né? Eu já bati pro lugar. Aqui também tem que dar uma porradinha aqui. Ele não vai usar mais esses furos aqui. A gente vai ver se consegue botar uns pinos pro lado aqui, que saia pro lado aqui, o pino, para ver ele engatar no trator. Que essa roçadeira é de um 4200, de um Agrale 4200. E ele tá usando num 235 da Massey. É menor a roçadeira que pro trator, podia ser uma roçadeira até maior. Então a gente vai dar umas pancadas aqui para ver se consegue puxar isso aqui para ficar certo aqui. Que tava torto, né? Quebrou aqui também, né? A gente vai ver se dá uma soldada aí, né? Nessa parte aqui. Que não vai ser mais usado no trator dele aqui, né? Vai usar no. Vai ser colocado nessas barras mais fortes aqui. Vai ficar mais reforçado. Tá aí, nós temos que tirar as navalhas dessa aqui também, que já tá um tempo aí, não deu conta. E essa outra pequenininha de um 4100 aqui para trocar o trenó, né? O trenó é essa parte aqui, ó. Essa parte aqui, ó, que fica na roçadeira, que vai gastando. Essa aqui também tá gasta, ó. Já mostrei pro cliente, né? É que isso aqui é da fazenda, né? Na fazenda o dono vai mandando tocar, né? Não é feita a manutenção. Então é isso aí. Aqui tá a saveirinha aqui. Ela tá afogando, tá fazendo cheiro de gasolina e pega bem frio, mas assim que esquenta, não precisa nem esquentar, assim começa a entrar em funcionamento, ela já começa a ficar ruim porque começa a transbordar a gasolina. Então aí vamos dar uma analisada hoje tarde. Tá? Vamos ver o que nós conseguimos fazer. Aqui é trocar os selos, né? Todo mundo já ficou sabendo aí que eu já mostrei esse motor aí aberto. O dono teve aqui e liberou o serviço para fazer. O que que vai ser feito? Vai ser trocado os selos, os seis selos que tem. Essa pontinha da bomba d'água aqui vai ser trocado também. Correia dentada, rolamento extensor. E essa capa aí que tá faltando, tá? Daí a gente vai dar aquele talento aí na parte da limpeza, né? Deixar o motor bem limpo, né? Bem limpinho aí pra gente fazer ficar tudo certinho, né? Então é isso aí. Eu já vou mostrando outras coisas mais, né? Tinha trocado uma cruzeta aqui, né? Tá aqui a cruzeta velha. Eu não sei onde é que eu botei o. Ah, tá ali o cardan, já vi. Tá? A cruzeta tava com uma quebrada já, né? Com uma castanha dessa aqui quebrada. Onde é que fica os rolamentinhos dentro da cruzeta, né? Trocado. E aqui tá ela que foi botada nova. Tá um pouco escuro aqui, né? Tá? Cruzeta original da Grale, tá? Foi comprado na Lavrari, que é
que é um representante aí da Grale, fabricante Lavrale, né? Fabrica as roçadeiras aí, né? Em companhia com a McRoo, né? As roçadeiras são iguais, né? Tá? Essa cruzeta aqui estava estourada, a gente já revisou direitinho. Chato de trocar essa cruzeta aí. Vocês sabem quem mexe com essas cruzetas aqui, principalmente quando uma peça é mais pesada. Quando é essa ponta aqui é mais fácil. Mas essa ponta aqui que é mais pesada já precisa de duas pessoas. Aquela lá dá pra se botar sozinho nela, né? Então tá aí. Vamos ver o que, que eu consigo ir fazendo. Amanhã não rendeu muito aí. Chegou muita gente aí na oficina. Acaba o serviço da gente não rendendo, né? Mas tá de boa. É isso aí. Agora, filmar o resto da tarde aí. E de repente já botamos esse vídeo pro ar. Tô aqui na... na Saveirinho. Saveirinho tava... tava zoado aí na... funcionamento dela. Deu uma regulada no carbura dela aí. E começou a... e ficou boa. Começou a alinhar. Só que com a pressa que eu tô, não vou conseguir fazer o serviço. E ele precisa do carro. Então o que que vai... o que que aconteceu aqui? Foi serviço de outra mecânica. Não quero falar mal das outras oficinas, mas mexeram em coisa que não era pra mexer aqui, deixaram desregulado. Eu regulei, tem mais coisa pra fazer, tá? O injetor tá estragado, não tá injetando o necessário, então ela dá uma engasgadinha ainda. Eles deixaram a segunda borboleta do corpo, o segundo corpo, desregulada, tava aberto, e a boia também tava desregulada. Tá, desregulei, tirei um pouco da sujeira que tinha. Foi feito limpeza há pouco tempo, porque ele tá bem limpinho por fora o carburador. Só que tinha muita sujeira dentro. Então essa carcaça de filtro aqui tem que botar nova. Ela tá quebrada embaixo e tá entrando sujeira também pra dentro. Se ela vir pra fazer o serviço como tem que ser feito aqui, aí sim eu vou fazer certinho como tem que fazer. Agora não tem tempo, nós estamos na quinta-feira. Ele pediu para dar uma olhadinha, ver se conseguia resolver. Ela estava falhando bastante. Não parava em marcha lenta. Legal. Ficou pegando de bem, né? Opa! Não precisa nem acelerar. Se vocês olharem, meu pé não está no acelerador. Olha lá o pé, lá não está no acelerador. Tá? Não precisa nem acelerar para pegar. Aí indica que o carro tá de boa. Eu vou dar uma volta com ela. E vamos ver aí o que que... se ficou boa mesmo para andar, para rodar. Igual eu já liguei para ele vir pegar, porque eu não tenho mais o que fazer nela, né? E fica aí. Bom, vamos lá. Desliguei o carro. Uma voltinha aí na Saveirinho. Cheia a oficina, né? Muito cheia mesmo. Mas é isso aí. Parece que ficou boa a Saveirinho. Vamos nós. Ó, viu? Engasgadinho. Isso aí é o injetorzinho aí, que nós aí chamamos de chuveirinho, né? Vai dar aquela paradinha, pra arrancar de novo vai dar aquele buraco, né? Não apagou. Boa.
carburador, injeção eletrônica. Não sabe. Não estão preparados ainda, não. Então vem vindo bastante coisa com problema. Hoje de manhã teve um. Uno. Uno 2000. Um bico só em cima. Um mecânico, uma oficina. Bem longe a oficina daqui. O cara soltou o fio do motor passo. O cara andar que aquilo não precisava do carro. Pô, o carro tava todo errado. Eu não consegui arrumar, porque eu tô assim, dei só uma olhada baixa. Então é lamentável, né? O cara ter oficinas que não dão a devida atenção, né? Tem a ferramenta aquela para te testar o motor passo. Olha só isso que eu vou contar, né? A ferramenta de tu faz o teste e posiciona o motor passo para o carro não precisar fazer toda aquela. Já parte de um lugar mais ou menos certo para fazer a leitura certinha para deixar o carro certo. Às vezes tu pega ele aberto demais ou fechado demais, tu consegue dar uma regulada com esse equipamento. Aí ele cobrou cada. Porque daí o carro desregula, fica muito acelerado. Cada vez que ele regula o carro lá, que ele bota lá e dá a reguladinha, ele cobra R$30. Ele foi três vezes lá e os caras arrancaram dele R$90. Dá pra fazer um diagnóstico do carro todo com R$90. Complicado, né? Dá pra fazer um diagnóstico de uma injeção eletrônica R$90. Toda. E o cara só pega pra regular, né? Só pra fazer a regulagem do troço. Então, tem gente aí. Tem os bobos também que levam nessa oficina também. Me desculpe falar isso aí, mas é isso aí. Gente para enrolar pessoas e tem gente que quer ser enrolado, né? Porque é complicado fazer a volta aqui do manobrar e vamos voltar. Para mim ficou bom o carro, ficou só aquele buraquinho do injetor. A primeira marcha aqui tem um. Tem um esqueminha aqui para engatar ela. Vindo vários carros assim, um problema, né? Aquela classe A passou por uma oficina, recentemente a oficina passou. E no caso da bomba d'água, de repente eles não sabiam que a gente vê que é uma bomba d'água que fazia tempo que estava ali, com os parafusos quebrados já. Aí eles botam em fio cola, em fio tudo lá para segurar e não precisa fazer o serviço correto que tem que ser feito. Bom, tem aí aqueles cálcios, os caras mexeram na suspensão, né? Quando o carro vem para a oficina, tem que olhar várias coisas no carro e passar para o cliente. Pelo menos esses cálcios de motor, parte de suspensão, alguma coisa tem que olhar, vai mexer ali do lado, né? Então tá aí. A gente vem enfrentando essas coisas aí, né? Muito dono de carro também vai nos mais baratos, acha que é futuro. Não tem como tu fazer um motor do carro e gastar R$1.000 só. Tá na cara que tu vai levar fumo, né? O cara vai dar uma tapeadona no motor e vai passar. É o que vem acontecendo, né? As coisas. Tem muita gente ali que vem reclamando de outras oficinas. Não estou falando de todas as oficinas. Algumas oficinas, né? Tem oficina aí de colegas meus aí que o serviço é top também, né? Coisa boa também, bem pertinho. E assim a gente vai
levando a vida, né? Os pepinos. Eu terminei aquela roçadeira hoje de tarde lá também, que foi bravo de fazer a coisa, mas tá pronta. A roçadeirinha do meio lá que eu tava mostrando pra vocês. Isso aí, o carro aqui pra mim ficou bom. Só aquele buraquinho que vai ter, porque quando tu injeta, ele dá só uma gorfadinha, não faz o serviço dele completo. Ele tá saindo meio pro lado, não tá saindo direitinho. Aquilo ali tem aquele jatinho, quando acelera, ele dá um jato direto no fio da borboleta, bem na abertura da borboleta, aonde ele dá uma acelerada, acelerada brusca, aquela rápida, é aquele injetor que faz. Como ele está com defeito ali, ele acaba não injetando o suficiente e o carro dá aquele, como é que eu vou dizer, dá um cortezinho e depois vai de novo, dá aquela falta de gasolina. Mas isso aí ele vai conseguir andar agora, fim de semana, que o carro não tinha, depois ele funcionava, se apagasse, não pegava mais, tinha que esperar um tempo para pegar, porque ele caía tanta gasolina para dentro, que acabava afogando o carro. Ó, bem aqui na hora de tu retomar ele, que ele dá atrapalhadinho. Estamos aí. Vou encerrando esse vídeo aqui no carro mesmo. Quem gostou do vídeo, quem gostou do vídeo, compartilhe, deixe seu comentário. Ó, tem uma latinha vibrando. Compartilhar, gente, eu precisava que vocês compartilhassem. Desceu a câmera aqui, né? A câmera desceu para baixo. Vamos tirar ela aqui. Tô com a mão na frente. Gostaria que vocês compartilhassem aí os vídeos aí, dá uma força aí pro canal. Não sei se não tá ficando escuro aqui dentro, né? Acredito que não. Tá? E vamos dar um joinha aí pro canal. E deixa seu comentário. Eu queria falar dos comentários, gente. Não adianta pedir preço do serviço pelo comentário que não tem. A gente tem que conversar, ver o que que tá acontecendo, o que precisa, que carro é. Aí eles vem umas perguntas aí, às vezes, dos preços que eles querem aí para fazer um negócio no carro, mas não tem como, né? Tem que fazer um diagnóstico primeiro, certinho, tudo direitinho. A gente até pode passar um preço. Aí é por um e-mail, tá? Acesse o meu e-mail lá, tem no começo do vídeo ali, na abertura do vídeo ali, tem o telefone, tem muita gente me ligou já. Pega aquele número de telefone e liga. É Kentucho, eu atendo o telefone, tá, gente? Gente de longe, hein? Ligou gente de Maceió, ligou gente de São Paulo. Cara, é gratificante isso aí que o pessoal vem procurando aí a gente, hein? Então é isso aí. Vamos desligar a máquina aí. É isso aí. Até o próximo vídeo da semana que vem, que vão ser só 3 dias pra nós semana que vem. Segunda-feira. Hoje é quinta. Hoje é quinta-feira santa já, né? No caso. Véspera de sexta-feira santa. Amanhã eu não vou trabalhar, lógico, né? Sexta-feira santa. E segunda-feira também não, né? Porque é aniversário de Taquara aqui. Como eu sou de Taquara, Rio Grande do Sul, a gente vai fazer o feriado da nossa cidade aí, aniversário da cidade. Tá? Então vai ser só terça, quarta e quinta. Sexta-feira parece que tem um feriadinho aí de novo. E a gente vai mostrar esses 3 dias de serviço, sim. Tá? Então um vídeo só para semana que vem. Para quem vem acompanhando o canal aí, que eu sei que tem bastante gente aí que assiste direto os vídeos. Um abraço, até semana que vem.